O Carlos é casado e mora em Almada, na margem sul do Rio Tejo. Ele trabalha em Lisboa, numa empresa de tecnologia e, durante a semana, ele costuma apanhar o comboio na estação de Corroios. Normalmente, ele vai para o trabalho no comboio das 6h24. Este comboio vai de Setúbal até a estação de Roma Arieiro, em Lisboa, e liga as duas margens do rio. O Carlos sai do comboio na estação de Entrecampos e depois vai no metro da linha amarela até a estação do Campo Grande. Às vezes, ele prefere ir de barco porque pode passar pela casa da mãe dele. A mãe dele mora muito perto do terminal de barcos de Cacilhas. A casa dela fica a 5 ou 6 minutos a pé do terminal. Depois de visitar a mãe, ele vai para casa no autocarro número 120 e anda um pouco a pé.